Aí a gente está chegando quase o fim desse nosso bate-papo e a gente tem que falar em ações preventivas. Por mais clichê que possa parecer, igual aquela coma produtos saudáveis, faça exercício, durma bem, e a gente nem sempre consegue fazer isso tudo. Aí você trabalha com questões de procedimentos, assessoria em classificação, formulação e consulta fiscal para aplicação da legislação tributária. Como é que isso acontece no dia a dia? Como é o seu trabalho para evitar que este problema chegue ao fim com essa dor, que seja dolorido, que não seja dolorido, como a gente falou até agora? É, Carlos, e trabalho também com regimes especiais. Então, assim, eu acho assim, antes de a gente chegar na prevenção, a sensação que eu tenho dos importadores é: eu começo a importação e entro no fluxo, procuro o despachante que me cobra mais barato e entro no fluxo. Esse é o início para a grande maioria das operações de importação. E de exportação também, né? De exportação é muito mais simples, né? Mas as pessoas, os contribuintes, os empresários sempre tiveram muito pouco cuidado com essas operações de importação ou exportação. Elas sempre representaram um custo dentro ali das despesas, então é um custo que precisa ser reduzido. E nunca se parou para observar a quantidade de oportunidades que existem nessa área, na parte de comércio exterior, em especial nas importações. Então, assim, eu tenho inúmeros benefícios de regimes especiais, a depender da operação que eu vou fazer, que é possível ser pleiteado e que representa uma economia tributária e uma economia, na verdade, uma economia financeira, né? Não só tributária, mas em toda a cadeia da operação, que é muitas vezes desconsiderada. Olha, eu vou dar um exemplo muito simples. Tem aquele decreto 6426 que estabelece inúmeros, ele lista no, nos anexos dele, inúmeros produtos que estão beneficiados com redução a zero do PIS e da COFINS, tanto na importação quanto na operação interna. E cada vez que chega um cliente aqui no escritório, eu vou perguntar para ele qual operação que ele faz, e dependendo, ele traz produtos misturados, aquela lista, aqueles anexos do 6426, ele vem listando a mercadoria individualmente, o princípio ativo individualmente. E esses importadores trazem um, dois, três princípios ativos que estão ali naquele anexo misturado e não estão pagando zero de imposto de importação e desculpe, de PIS e de COFINS. Estão pagando alíquota cheia de PIS e COFINS. Tudo isso por uma ausência de preocupação ou uma visão não objetiva de que essa operação ela tem muitos oportunidades. Então, acho que assim, a primeiro ponto é: existem muitas oportunidades no comércio, no comércio internacional, no comércio exterior, oportunidades não apenas financeiras, mas que refletem, não apenas tributárias, mas que refletem na própria economia, na própria questão financeira da empresa, porque eu trazer um produto com zero de PIS e COFINS torna esse meu produto muito mais competitivo do que o meu colega, o meu concorrente que ainda está importando com PIS e COFINS cheio. Então, esse é o primeiro ponto. E existem realmente as operações que já estão acontecendo e que precisam dessa análise preventiva, né? Como eu mencionei, a questão dos lá hoje, cada vez mais a Receita Federal ela tem instrumentos, né, para focar a revisão das classificações, então para avaliar as classificações fiscais que estão sendo adotadas pelos importadores, em especial pelos importadores. E um outro aspecto que eu acho que vem sendo muito explorado pela Receita também é a análise de valoração aduaneira.
Então, é um aspecto que até muito pouco tempo atrás ninguém falava, e hoje existem já, que eu conheço e acompanho aqui no escritório, diversas fiscalizações tratando do tema. E como eu me previno disso? Quando é um produto que eu não tenho a certeza da classificação, eu me cerco de um laudo, eu me cerco de um parecer, que financeiramente ele não custa nada perto da minha operação. Só que no momento em que eu for questionado, no primeiro canal vermelho em que eu for questionado, como eu havia dito, no mínimo eu vou levar mais trabalho para o fiscal que quer reclassificar, que já está certo que aquilo está errado, ele vai reclassificar. Se eu levo um parecer de classificação embasado, com fundamento, no mínimo ele vai ter mais trabalho para lavrar um auto de infração fundamentado, que nem a gente falou aqui. Se o auto for não fundamentado, o auto é nulo, vai ser derrubado, se ele não tiver fundamentação. Mas se ele tiver a fundamentação, que já vai estar pronta nesse parecer de classificação, no mínimo o fiscal vai ter trabalho para fundamentar esse laudo. Então, assim, os pareceres de classificação, eles são essenciais para quem vai fazer operações, em especial para quem faz operações grandes ou rotineiras e não tem a certeza da classificação, adota a classificação que o remetente manda. Fora isso, só para mencionar, um ponto que eu acho que é preventivo também são os acompanhamentos de fiscalização. Hoje, inclusive pelos protocolos que o Brasil assinou, os acordos internacionais que o Brasil é signatário, cada vez menos a gente vai ter, a tendência, uma importação parada, um desembaraço interrompido, um desembaraço aduaneiro, um despacho aduaneiro interrompido. Cada vez mais, as mercadorias vão ser liberadas e o que vai acontecer é depois um processo de revisão, dentro de 5 anos desde o registro da DI, um processo de revisão daquela importação. Então, essa é a tendência, já está acontecendo e vai aumentar. A condução de um processo de fiscalização, ela é essencial para o deslinde daquela fiscalização. Porque se eu conduzo mal, eu chamo atenção para situações que estão corretas, mas que na cabeça do fiscal estão incorretas, enfim. Eu tenho uma gama de consequências se eu não conduzo bem uma fiscalização. E isso também precisa ser entendido. Isso também é ação preventiva. Conduzir bem uma fiscalização é uma ação preventiva para evitar um auto de infração ou, no mínimo, para evitar um auto de infração arbitrário. Então, a condução de uma fiscalização é essencial. Então, resumindo, acho que são 3 pontos nessa questão que você me colocou. Oportunidades, porque nenhum importador, nenhum operador de comércio internacional, ou muito poucos operadores ainda, entendem oportunidades nessa área, e existem inúmeras, desde regimes especiais até exceções tarifárias, por exemplo, diversas, que reduzem bastante a minha carga tributária e, com isso, a minha competitividade. Pareceres de classificação fiscal, quando anteriores a uma operação, para que fundamente aquela classificação, ou mesmo para que estrategicamente mude-se uma classificação que esteja errada, por exemplo. E, por fim, a condução de fiscalização. Acho que esses são os 3 pilares preventivos aí numa atuação no comércio exterior.